Nota Games de volta, galera! Mais um vídeo da nossa Master Liga com o Grêmio. E já troquei o estádio. Nosso estádio agora é a Arena do Grêmio, que estava um estádio nada a ver ali. E também, manos, eu queria ver uma coisa com vocês. Pediram pra eu editar o número de jogador. Não tem como ver agora isso. Não tem como editar o número de jogador agora. Mas eu ia trocar o número do Paquetá. E outra coisa, velho. Eu tinha contratado o Arthur, velho, de volta pro Grêmio, eu não usei ele. Apesar que eu acho que ele não chegou no time ainda. É. O Arthur ainda não voltou pro time. Não tá no time. Acho que ele vai entrar ainda quando abrir o mercado. Tinha me falado que, pô, eu paguei caro no Arthur e o cara não chegou no time ainda. Mas é que ele realmente não tá no time, né, velho? Negociação. Outros clubes, ó, o Arthur. Você não pode negociar com o jogador que está prestes a concluir ou já concluiu uma transferência. Sim, porque ele está prestes a concluir, mas ele não chegou ainda. Então vamos só aguardar. Vamos ver o calendário do nosso time aqui. As negociações vai demorar. Negociações, ó. Primeiro dia. Então vai demorar, mano. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... Caralho, é jogo aí, velho. Mas vamos pra partida então, velho. Que é Libertadores de la América agora. Libertadores de la América. Wahuchamate. Nossa, velho. Nossa. O Jael tá com a setinha pra baixo nessa partida, então ele vai dar uma descansada. Cara, vamos colocar quem aqui, velho? Vou botar o PP. Vou botar o PP aqui. Nossa, o PP, mas meu Deus, PP. Nossa, Pepe, 67? Aí tu acaba com a amizade. Nossa, não, é muito ruim. Pedro Rocha. E o Everton ali de centroavante. Isso aí. Tá mais avançado aqui, não. Aqui, beleza. Bora pro jogo, então. O entrosamento do time já tá em 80. Vamos pro jogo da Libertadores América. Vamos pro jogo então, galera. Bora pro jogo e começa a pelota. Cara, vamos que vamos. Libertadores é a cara do Grêmio, somos tri. Então vamos tentar ir em busca do tetracampeonato. Vitor Luiz lá em cima. Pro Paquetá, passou legal. Passou legal o Paquetá. Olha lá, vai tocar pro Everton, só que não. Enganou a marcação. Toca pro Michael, mal. Eita, passou por todo mundo. Que isso? Marcelo Groy! Defendeu legal, Marcelo Groy. Vamos ver esse replay, cara. Que defesa foi essa? No susto, hein? Cara, olha como é que passou a bola. Meu Deus. Nossa, com a mão esquerda ali. Marcelo Groy sempre imitando nas defesas. Principalmente na Libertadores da América. O cara joga muito. E é falta pro time do Grêmio. Vai Luan pra bola. Vamos que vamos, cara. Vamos tentar fazer daí. Já pensou fazer daí, velho? Vai Luan! Golaço! Gol do Grêmio, Luan! Pro time do Grêmio, um golaço, velho. Aquela cobrança de falta marota. Vou até ver no replay. Olha lá, velho. Que isso, hein? Olha a curva que essa bola fez. Sem chance pro goleirão. Que golaço, velho. Vamos pro Everton a bola. Vamos que bolão. Everton bateu o golaço. Gol do Everton pro time do Grêmio. Tá lá, velho, que isso, mano. Everton. Aquele drible maroto e pemba. Golaço mesmo, velho. E termina o jogo. 2-0, mais 3 pontos na Copa Libertadores da América. Show de bola. Vamos ver que joguinho que a gente vai fazer agora, mano. Quem vai ser o nosso próximo adversário e em qual competição. PP subiu pra 68, sendo que ele nem jogou, velho. Que beleza. E agora é contra o Vasco da Gama. É, velho. Olha, observação. Teve mais relatórios de olheiro aí, hein.
Castilho, é... Nada demais, nada demais. As mesmas coisas de que antes. Vamos para a próxima partida, então. Kahneman tá mal. Vamos jogar com esse zagueiro aqui que tinha contratado, né? O Kashiyama. Kashi, sei lá. 17 anos, 70 de overall. Vamos fazer esse cara evoluir, né, velho? E um japonês aqui bem louco. Então, bora pro jogo. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Vamos lá pro Everton. Vamos, Everton, vamos correr, rapaz. Vamos correr, rapaz. Tu faz melhor isso. Que bolão. Que bolão. Vai buscar ele aonde? Vai buscar. Não, não. Muito forte. Luan pro Everton. Pro Jael. Pro Gabriel. Bateu. Pra fora. Everton, Jael. Gol do Grêmio. O Imortal abre o placar na Arena do Grêmio. Que bolão, olha isso, cara. Tentamos, bateu. Everton passou pro Jael. Jael bateu lá no fundo do gol. Jael, Lucas Paquetá. Olha, Lucas Paquetá pro Jael. Ah, Jael de bicicleta, voleio. Sei lá o que ele tentou, mano. Ia ser um golaço, velho. Ah, mano. Não. Jeromel expulso, galera, por causa daquela faltinha, velho. Isso que eu apertei só o X pra dar o bote. Eu não tô acreditando que eles expulsaram o Pedro Jeromel, velho. Como assim, rapaziada? Estamos só com um zagueiro japonês aqui agora. Que beleza, hein? Ah, não acredito. Mas vamos assim mesmo. Zagueiro japonês aí. Kashiyama. Lá pro Paquetá, mas não deu pra ele. Olha lá o Vasco. Tira daí. Que bolão, que bolão. Vamos, Grêmio, vamos, Grêmio. É o contra-ataque, é o contra-ataque. É o contra-ataque, vamos, Paquetá. Te anima. Bolão, Everton. Vamos, Luan. Que isso? Ah, velho. Bolão, Lucas Paquetá. Jael. Gabriel. Opa, seu juiz. Esse zagueiro aí. Esse zagueiro japonês, hein? Que bolão, hein? Que bolão, disposição. Gabriel, Paquetá. Pro Jael. Pro Luan. Luan. Terminado o jogo, mais 3 pontos e a classificação, eu acho, né? Quase, pelo menos. Bota mais um ou dois jogos ali. Talvez mais uma vitória e já se classifica, né? Olha o Jael comemorando daquele jeito. Jael cruel. Isso aí, velho. Isso aí, da hora demais. Mano, estamos rumo aí ao tetra da Libertadores da América. Que é isso, hein? Que é isso, hein? 3 vitórias em 3 partidas. Aí sim, hein? Relatório do mês. Aí, ó, 5 partidas, 5 vitórias. Tamo muito bem, hein, gurizada? Não perdemos mais, hein? Só avanço, só avanço. Lucas Paquetá está melhorando muito no momento. É, o Paquetá tá jogando demais. Paquetá overall pra 81, cara. Jeromel desceu pra 80. Ó, Jeromel não tá... O que tá acontecendo, Jeromel? E vai começar o Brasileirão aqui na nossa Master Liga. É, galera, é oferta pro Léo Moura. Porra, eu quero, hein. Léo Moura, se me oferecer um real, vai. Tchau, Léo Moura, tu é muito velho, mano. E vai acabar não sendo aproveitado no time. Então, aceitar. Tchau, tchau, Léo Moura. Foi pelo valor que eles pediram ali mesmo, azar. Observação, tá, nada de bom aqui. Uhum. Dá pra arrumar já o número dos jogadores? Acho que não, acho que só quando abre, né? Só quando abre.
Treino, ó, dá pra arrumar os treinos, ó, treino. Treino de habilidade. Pedalada SIP, 360 graus. Selecione o jogador pra treinar o 360 graus. Pode ser o Everton, que o Everton faz bastante isso. E chute de longe? Ah, não. Deixa só aquele ali mesmo. Deixa eu ver o treino. Treino aqui, o que acontece aqui? É aqui você pode definir as habilidades e que quer que seus jogadores se concentrem durante suas sessões diárias. Confira os tipos de treinos disponíveis e os atributos específicos do jogador para ajustar o regime de treinos às necessidades individuais dele. Dessa forma, você pode conseguir o jogador certo para a função certa. Paquetá. Armador. Clássica camisa 10. Vamos ver se ele vira um camisa 10 aí, né? Vai treinar pra clássica camisa 10. É isso aí. Ah, beleza. Mas, gurizada, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Lembrando que tá rolando o sorteio do PES 2019 mídia digital pro PS4 no meu Instagram. É só clicar lá, entrar e fazer o que tá escrito no post. Beleza? Me sigam lá, é MarlonNTG. Nos vemos no próximo vídeo. Vamos tentar bater mais 500 likes nesse vídeo. E se inscreve no canal quem não conhecia ainda. Um forte abraço a todos, gurizada. Abraço. Fui. Could show you how.